Olá, pessoal que acompanha o Papo de Prateleira, um dos canais de conteúdo e informação da sua plataforma Agro Revenda, o canal de informação que fala a respeito das tecnologias da indústria que produz aí soluções para o pecuarista, para o lavrador brasileiro, tá? E também conversa com o pessoal que faz a transferência dessas soluções lá para a fazenda, né? O pessoal da revenda privada, o pessoal das lojas, das cooperativas e também quem faz a distribuição. Eu estou hoje aqui para falar de um negócio muito legal que vem sendo uma revolução no agronegócio mundial e logo brasileiro também. Nós somos um dos três maiores agronegócios do mundo, que é a preocupação total aí com a planta, com o solo, da qualidade da germinação e com o cuidado que a gente tem com essas duas partes que são fundamentais para o agro produzir bem, tá bom? Que é a nutrição. Eu estou aqui com a Cassiana Machado, que é a diretora de RH da UBI Agroquímica SA. Se você achou um pouco estranho, a gente fala, trata sempre de UBIFOL, mas a Cassiana vai explicar direitinho qual é a diferença. Tudo bom, Cassiana? Bem-vinda ao Papo de Prateleira. Bom dia, tudo bem, Ulisses? Prazer é meu em estar aqui. Adorei o convite, viu? Para a gente dividir um pouquinho aí dessas experiências. Vamos sim, a gente não vai tratar diretamente de nutrição, a gente vai falar a respeito de uma ação muito bacana aí da UBIFOL, que vai redundar, logicamente, em produção mais moderna, em novas tecnologias aí para a Fazenda Brasileira, que é uma parceria que vocês firmaram com a... Aliás, eu vou mudar a pergunta que eu ia fazer. Vamos explicar direitinho. A UBI Agroquímica, ela é um grupo que tem várias coisas, né, Cassiana? Isso, né? A UBIFOL, né, como é a mais Isso, conhecida aí no que a gente mercado, mais chama é. né? Isso, ela é uma dos nossos negócios aí, né? Atuando na nutrição, enfim, que já estamos aí há 35 anos no mercado, e aí até com relação bastante direta com a nossa temática de hoje, né, que é inovação, a UBIFOL a gente tem um grande objetivo de oferecer soluções para os agricultores. Então, a gente, né, se coloca em uma plataforma de soluções, né? Temos outros negócios dentro do grupo também, e a UBIFOL é de fato esse braço aí mais forte da nutrição, né? E nutrição foliar não deixa de ser uma grande tecnologia, né, Ulisses? Nossa, Assim, é nem uma fale. forma, exatamente, é uma forma cada vez mais o mercado cresce, né, e ganha espaço, onde a gente atua direto na produtividade lado a lado com o agricultor. Então, estamos sempre falando de tecnologia para os nossos clientes. Exatamente. Eu conheço, eu estava falando com o Cassiano aqui antes de começar a nossa gravação. A UBIFOL foi fundada em 1985, quando ela acabou de falar, e a gente teve lá em Uberaba, conhecendo a planta lá, um lugar super bacana, almoçamos lá, passamos umas boas horas conversando com o pessoal. Eu queria saber o que parceria é essa, né, que a UBIFOL fez aí com a AGETEC e qual é o principal objetivo dessa parceria. Bom, você visitou nossa planta, então você deve ter percebido, né, o tanto que tecnologia é importante para nós em todas as etapas do processo, porque a gente sempre quer fazer o máximo da melhor forma possível, né? E recentemente a gente firmou essa parceria com a AGETEC através de um trabalho super estruturado que estamos fazendo internamente de organizar as nossas frentes de inovação, né? Inovação, quando a gente vai para o senso comum, todo mundo gosta de inovação, quer construir, né? Quer investir, ter novas ideias. Ideia é muito bacana de ter ideia, mas a execução da Premiabilizá-las, né? ideia, exatamente, a execução da ideia, né, precisa de fato de um apoio, né, muito orientado ali, uma metodologia para a gente conseguir gerar valor, né, para os nossos clientes. Então, a gente contratou, firmou uma parceria com uma consultoria especializada, tá, em inovação, que é a Crossaro Consultoria, e através desse trabalho e dessa organização, nós firmamos essa parceria com a AGETEC, né, que é um grande hub aí de inovação dentro do agro, um dos maiores hoje aí na América Latina, né, onde a gente passa a ter contato, né, com várias startups, várias frentes de inovação dentro do São mercado. 750, né, Cassiano? 750. Então, assim, é muita empresa, é muita ideia, né? Que a gente passa a ter contato não só com elas, mas com outras empresas, né? Com possibilidades, com parceiros, com muita base no propósito da inovação no agro, que é a inovação aberta, né? Acho que tá todo mundo, todos os negócios têm que ter um objetivo comum, que é promover uma agricultura mais sustentável, né? Onde seja cada vez melhor para os agricultores e também para os clientes na ponta final. Então, a UBIFOL, né, ela tem esse compromisso interno, ela tem um compromisso com os clientes e agora a gente está firmando essa parceria para dar mais um passo
em prol aí desse ecossistema de inovação, né? E a gente fala de inovação, tem o antes da fazenda, o dentro da fazenda e o depois da fazenda. E a gente quer ajudar o nosso cliente em todas essas etapas, tá, Ulisses? Eu estava até brincando que, assim, ideia bacana, mas, assim, por exemplo, minha filhinha, né, quando era pequenininha, vira para mim e fala assim: papai, vamos dormir hoje à noite na Lua? É uma ideia maravilhosa, né? O duro vai ser chegar lá, como chegar e como quem que a gente noite, vai chegar. Né? Fala uma coisa, vocês viram que a Cassiana trabalha em RH, gestão de pessoas, né? Mexe aí com a cabeça, com a emoção, com essa mistura de sentimento e de razão que tem em cada corpinho aí dos 7 bilhões de pessoas desse planeta, né? É difícil, não é muito fácil a gente entender inovação, as pessoas todas entenderem o que é uma inovação, né, Cassiana? Não é fácil, né? E até curioso, né? Porque essa organização e essa frente está dentro do recurso humano, né? Quando a gente para pensar, talvez não seja tão usual. E é exatamente isso que você falou, né, Ulisses? A inovação aí dentro da cabeça das pessoas é o início de tudo. Não adianta a gente ter ideia, né? A gente querer fomentar, fazer acontecer ou implementar um programa de inovação dentro da organização, se as pessoas não estão abertas para isso, né? E não abraçam a inovação como algo inevitável, inclusive, né? Tem vários estudos aí que transitam na mídia, institutos de pesquisa, que dizem que 80% das ocupações e dos trabalhos vão sumir nos próximos 10 anos, né? E que vários negócios também irão desaparecer com isso. Então, como é que nós, né, profissionais, a gente se prepara para isso? É através da inovação, né? É através aí de uma forma de pensar, de crescer e de aprender de forma constante, que se a gente for ao pé da letra, o que resume a inovação, né? A inovação, ela não é estável, ela é contínua. A gente sempre tem que estar pensando em formas de inovar, no mais simples até o mais complexo, né? Eu brinco com o time assim, que a gente pode estar inovando numa simples reunião aqui no Zoom, né? Pensando numa forma de melhorar um processo, por exemplo, até de fato criar um novo segmento de negócio, uma nova solução. Então, a gente precisa nos preparar enquanto profissional e, obviamente, como organização, para sempre está pensando em inovação e sempre pensar no aprendizado contínuo, né? Quando me perguntam enquanto RH, né, o que é o principal skill que o profissional do futuro tem que ter, eu falo que é saber desaprender para aprender coisa nova, né? Isso é a base da inovação. Porque se a gente se fecha nas ideias que sempre deram certo, né, acreditando que são essas ideias que vão sustentar um negócio, a gente perde a oportunidade de inovar e criar novas soluções para a gente, para os nossos clientes. Então, é isso que tem tudo a ver com a gente, né? Se as pessoas não abraçarem essa ideia, não adianta, né? Não, não vai para frente. Ô, Cassiana, o Hub, a Agetech, a gente falou que são 750 startups, né? A gente pensando em isso, como fazer melhor e com sustentabilidade, com resultados melhores, né? E são 40 grandes empresas também, né? O que você, qual a expectativa sua da empresa, né, da Ubifol e da UB, na verdade, né, em relação a esse trabalho? Ele já começou e assim, na prática, como é que ele se desenvolve? Tá bom, a gente começou, né, a gente, enfim, qual foi o nosso primeiro pontapé, depois as organizações metodológicas, que eu falo que são as burocráticas, né? A gente organizou um comitê interno de inovação, tá, Ulisses? Coincidentemente, com a sua história, nosso comitê chama Moon, de Lua. Então, exatamente. E por que Moon, né? Porque a gente tem aquela frase, né, que é muito usada, inclusive, no Vale do Silício, que é o Moonshot, né? Você ter aquele tiro para a Lua para ter uma ideia, né, grandiosa e acreditar que é possível, né, que a Lua é possível, que dá para passar a noite na Lua e voltar. Então, esse é o nosso comitê, ele é um comitê multidisciplinar, tá? Ele tem pessoas de todas as áreas da organização, inclusive desde pessoas lá da ponta até pessoas da nossa operação, a gente constituir um ecossistema interno, né, que seja completo, ou seja, esteja vendo tudo que está acontecendo dentro da organização e fora em contato com os nossos clientes, para a gente traduzir os nossos objetivos estratégicos, tá? E em contato com a Agetech, a gente mapear quais são as melhores soluções ou o que tem mais sentido conosco, enquanto empresa, enquanto essência, pensando nos nossos clientes, para aí sim a gente investir à frente, né? Porque se a gente olhar o 750 empresas, imagina um cardápio, né, com 750 pratos, como é que a gente escolhe qual prato que a gente vai querer?
Então, é esse comitê, tá? É um comitê autônomo, transversal. Ele vai mapeando e escolhendo os principais segmentos ali que fazem mais sentido para a gente enquanto negócio. E aí a gente vai ali numa parte do cardápio, né? Mais diretiva e mais segmentada. Caneco, né? Exatamente. E aí, com base nisso, a gente conhece essas startups, né? Começa aí esse trabalho de aproximação, de mapeamento, para aí sim pensando em soluções conjuntas, né? Essas soluções podem ser de diversas formas, né? As startups podem desenvolver soluções, talvez aí customizadas conosco, podem ser soluções que já existem, podem ser soluções que vão ser criadas justamente para nós. Então, assim, a GTEC, ela te permite esse tipo de flexibilidade, né, para adequar ao seu negócio, tá? Então, a nossa expectativa é que aí nos próximos 2, 3 meses a gente já consiga ter mapeado de fato quem serão os nossos parceiros e aí sim começar a trafegar com um trabalho mais diretivo, tá? E aí essas startups vão crescendo, né? Que eu acho que o grande propósito aí desse ecossistema é isso também, a gente poder investir nos pequenos, né? Ser parceiros para a gente desenvolver enquanto país, né? Eu acho que é muito maior do que a própria empresa. O que interessa é uma boa ideia que possa ser bem executada e não a Isso. cabeça onde ela estava enfiada lá dentro, né, É nessa isso aí. Vamos compartilhar, né? O objetivo é esse. Tem uma coisa também que eu acho que é isso, pelo menos você pode me corrigir para entender melhor, que assim a inovação, a ideia, a criação, né, ter uma ideia genial exige sonho. Não é? Ninguém levanta de manhã com aquela imagem da lâmpada assim brilhando em cima da cabeça. É uma imagem falsa de criação, né? Exatamente. E assim, além de ser falsa, né, assim, como se fosse acordar e ter toda uma ideia maravilhosa, mesmo que isso aconteça, né, para a gente tirar ela da cabeça e colocar no papel e fazer ela ter sentido, a gente precisa das pessoas, né, e a gente precisa dessa colaboração e desse ecossistema, senão a ideia morre com a pessoa, né? E outra coisa, né, essas ideias geniais, né? Quando você pega as histórias de fato das empresas geniais, né? Vão classificar dessa forma, as que romperam aí barreiras, nenhuma começou assim, né? A pessoa acordou com a ideia e a empresa já estava pronta. É uma sucessão de erros e acertos e ajustes até que o negócio fique maduro, né? Então, ter uma empresa já estruturada por detrás para ser um parceiro ajuda demais essas startups. Por quê, né? Porque esse compartilhar das experiências, do próprio histórico de uma empresa, né, que já tem décadas de existência, traz essa maturidade na execução de fato do negócio, né? Então, a UBI também tem esse pensamento, né, de como ajudar e contribuir com esse ecossistema dessa forma. Mas faz parte, e é por isso que programas de inovação, né, muitos começam e depois vão diminuir na força. E quando entra nessa curva dos erros e acertos, é normal você ter uma desmotivação, né? Então, o próprio comitê multidisciplinar, ele ajuda nisso, né? Porque em diferentes tempos e momentos, um ali vai ajudando o outro, né, a entender essa curva de maturidade das novas ideias. Então, isso faz parte do amadurecimento mesmo dos negócios. E esperamos que a gente consiga ajudar muitos parceiros. O importante é ajudar e ter bom resultado, né? Porque como diz um outro, eu estava lendo, fui no observatório aqui que meu filho faz uma espécie de um estágio, né? Ele é apaixonado por astronomia, né? O cara tava, o professor Bacana. tava, é super bacana, o professor estava conversando com as pessoas, falando assim, ó, gente, esse negócio de inventar coisa, às vezes o cara saiu para inventar a lâmpada e inventou a geladeira, porque no meio do caminho vai acontecendo tanta coisa diferente que ele acha que é legal e tem coisa que passa a não ser legal, ele deixa para trás, né? Então é um processo de trabalho e de pôr a mente também para funcionar. Gente, eu vou acabar com essa conversa aqui, porque conversar com essa mineira é um terror. Eu sou mineiro de Uberaba, a Cassiola é mineira lá de Belo Horizonte, É invadiu Uberaba, Belzonte, Belzonte. invadiu Uberaba para trabalhar na Ubifol, mas o pessoal deve ter recebido com muito carinho, Com certamente. certeza. Cassiana, obrigado por participar do Papo de Prateleira. Volta mais vezes para falar a respeito aí de bons resultados, tanto do Comitê de Inovação, como do trabalho e resultado aí já da parceria firmada, tá bom? Tá marcado? Ah, bacana. Tá marcado, Liz. Adorei o convite. Pode contar conosco aí.
Maravilha. E o convite para estar falando a respeito de soluções aí do agro em relação aos produtos mesmo, né? A tecnologia que a empresa coloca à disposição, tanto aí das revendas, das distribuidoras, cooperativas, e é lógico, do cliente final, que é o cara que está plantando, é o cara que está cuidando de rebanho lá, né? Sempre está aberto, a gente está sempre colocando o pessoal aí da assessoria da Cassiana está mandando para a gente, tá bom? Com certeza, combinadíssimo. Muito obrigada aí pelo nosso bate-papo, foi excelente. Prazer estar aqui com você. Que nada, o prazer é todo meu, o pessoal do Papo de Prateleira sabe que conversa bacana assim com gente que sabe muito, é sempre bom, a gente sempre aprende ouvindo uma boa conversa de alguém que entende do assunto onde a gente está metido. O Papo de Prateleira vai ficando por aqui, você sabe como é que acessa, né? É só entrar no site agrorevenda.com.br e para saber todos os caminhos digitais é só clicar lá no Google da Vida ou plataforma Agrorevenda que você vê em todos os caminhos. E como eu sempre faço, quando subir esse bate-papo com a Cassiana aqui, eu vou colocar lá, tem umas referências para você que queira conhecer o trabalho aí das tecnologias da Ubifol para a sua lavoura, tá bom? Obrigado, Cassiana, até a próxima, a gente está hoje conversando. Muito obrigada. Segunda-feira de manhã, uma ótima semana para você, para o comitê, que venham boas ideias. Muito bom, obrigada, ótima semana aí para você também, Ulisses, um grande abraço. Bom, outro forte para você, obrigado pela presença, pessoal do Papo Prateleira, Cassiana, tchau, tchau, até a próxima.